Pega, Simba, pega. Calma, calma, vou pegar. Vou pegar, tô matutando. Peraí. Ai, quase. Peraí. Vem, Diego, me brincar. Diego não quer brigar não, viu, Simba? Opa, volta aqui. Volta aqui. Vem. Ela tá ali, Simba, pega. Nossa, que luzinha legal. Nossa, hipnotiza. Pega, Simba, pega, pega. Vai deixar ela correr, é? Tô indo pegar. Tô indo. Nossa. Nossa, olha que difícil. Nossa. E agora? Ela aí do seu lado, Simba, pega. Quer me fazer de bobo? Quê? Quê? Pera aí que você vai ver. Pera aí. Deixa eu ver. Agora! Quase. Eu vou te pegar. Vem aqui, vem aqui. Quase. Nossa, isso cansa. Você vai ver, eu vou te pegar. Ué, cadê você? Achei. Vem aqui. Peguei. Ué. Ah, tá ficando chato já. Não pega essa luzinha? Pera aí. Vou tentar a última vez. Ai, quase. Volta aqui. Pera aí, tá entrando embaixo do sofá. Ah, cansei. Não quero brincar mais disso, não. Chega. Olá, humanos. Gostaram do vídeo? Se inscrevam no nosso canal. Até mais.